cara perguntou se tem herança, eu falei, cara, não tem, nunca vou ganhar. Tem, nunca vou ganhar. Ó, vou abrir herança, hein. Ó, vou abrir herança, hein. Ó, oh, veio mesmo! O quê? Mentira. Veio mesmo, não, cara. Não. Olha na live. Oh, que liga. Finalmente, toda. Cara. Finalmente. Aí, ó. Ring's closing. Can't get enough of this. Everyone should have one. It should be a law.